estamos no Castelo dos Mouros, aqui é a entrada. Tem uma bilheteria aqui em cima. O ingresso do castelo e o chalé da Condessa deu R$14,26 para maiores de 65 anos. Tá? Vou mostrar o mapa aqui. Abre aí para mim o mapa. Com o percurso, a gente está aqui. Então a gente tem fora do castelo, tem dois lugares para visitar aqui, né? A Casa do Guarda. E aqui tem um centro de interpretação de história que vai contar um pouco da história do castelo. Às vezes tem vídeo, não sei como que vai ser lá. E depois entra efetivamente no castelo por aqui. E aí tem esse tracejadinho aqui que você pode fazer caminhando. E ele simboliza um percurso para mobilidade condicionada. Então é a parte mais fácil do castelo. Mas todas as outras você pode acessar. Onde tem esse binóculo, são lugares de observação que você pode chegar. Mas aí vai depender de subir escadas, né? Aqui também tem. Em todos os lados dele tem pontos de observação da vista, né? Do panorama que ele consegue permitir da cidade. O valor aqui em Sintra, para os idosos, não é metade do preço. Ele gira em torno de 20 a 30% mais barato, tá? Porque a maioria dos turistas são idosos. Se eles cobrarem metade, não vai ter lucro nenhum. E aí o preço do idoso é igual ao do estudante também e das crianças. Descendo ali, até lá embaixo, lá fica a Casa do Guarda, tá? Fica logo na entrada do castelo. E seguindo esse caminho aqui, também vai dar lá no Castelo da Pena, lá. Aqui é onde eles identificaram que seriam os silos em que as pessoas guardavam os mantimentos, tá? Esses buracos ali abaixo. Aqui, eles estão demarcando como se fossem vestígios de casas islâmicas. Então, essa ruína aqui que demarca aqui algumas paredes, ali no fundo, uma aqui na frente, essa aqui mais embaixo, demarcando aqui uma curva, tem uma outra aqui embaixo, se a gente conseguir perceber, seriam representações de casas islâmicas. Claro que ao longo dos anos a vegetação foi tomando conta, algumas pedras devem ter descido, lá em cima, ali com certeza não é antigo, deve ser um muro de arrimo, né, de contenção. E talvez essa parte aqui não existisse, então isso aqui tudo fossem casas. E, assim, uma forma de habitação, né? E essa casa aqui é onde, antes de entrar no castelo, a gente vai poder conhecer um pouco da história dele e aprender um pouco mais. Esse é um túmulo, mas ele não é da época da construção muçulmana, não é dos mouros. Esse túmulo, ele foi construído por Dom Fernando, quando eles ocuparam essa região aqui. E tem uma inscrição ali que não dá mais para ler, que é o que o homem, o que Deus juntou, o homem não poderá separar. Por quê? Aqui nesse túmulo, eles colocaram todas as ossadas que foram encontradas no terreno, nessa área do castelo e das muralhas. E como eles não sabiam se essas ossadas eram de pessoas que foram cristãs ou muçulmanas, todas foram colocadas juntas, né? E daí, na verdade, eu falei errado a inscrição. A inscrição é: o que o homem juntou, só Deus poderá separar. Eu falei que o que Deus juntou, né? É o que o homem juntou, porque foram eles que encontraram as ossadas, os homens juntaram elas num túmulo só. E só Deus depois vai separar. Aqui vamos entrar no Centro de Interpretação Histórica, que é a igreja
de São Pedro de Canaferim. Então, era uma igreja e agora virou um centro de interpretação histórica. Tem um videozinho ali e tem alguns objetos que foram encontrados nas escavações. E aí tem as datas deles aqui, ó. Aqui tem coisas do Neolítico, 5 mil anos antes de Cristo, né? Que eles identificaram como sendo objetos pertencentes a agricultores, pastores e artesãos. Então tem fragmentos ali, tem um fragmento que foi novamente juntado de um vaso, machados, pedra polida, né? Núcleos de lâminas. Desse lado a gente tem mais coisas que representa a idade do cobre e do bronze, aqui já 3 mil anos antes de Cristo. Então aqui a gente identifica já os desenhos, os entalhes, os relevos, né? O que denota que o homem foi evoluindo em conhecimento e cultura. Aqui, mais recente, da Idade Média, do século 10 a 12, que era também ainda dos muçulmanos. E daí a gente já vê jarros com alças, toda uma evolução nessa parte de artesanato, né? Assim, é um aprimoramento do homem. É que uma tampa de silo da Idade Média, também do século 10 ao 12. Aqui a gente já tem trabalho com cerâmica, né? Que, pelo que conta a história aqui de Portugal, foi uma invenção, uma criação dos muçulmanos. E aqui, Idade dos Metais, século 10 e 19, da caça à guerra ao comércio. Então a gente tem ferradura, a gente tem pontas de lança, tem pregos ali, tem fivelas de cinto, tem moedas aqui. Então, quando a gente vê moeda, a gente já identifica já uma evolução do comércio e da economia, né? Nas civilizações. E aqui, de novo, as cerâmicas para vocês, ó, vejam que já tem um pouco mais de riqueza de detalhes, esse trabalho com vitrificado, né? Ali contas para fazer os objetos de adorno, né? Então, é bem interessante essa parte de visitação. A gente às vezes acha chato, mas para ver essa questão da evolução, como o homem vai evoluindo no uso dos materiais. Aqui a gente aperta e ele vai acender uma luzinha lá para dizer onde é o quê. Então, a gente tem aqui Parques de Sintra, Monte da Lua, Castelo dos Mouros. Então aqui, ó, ruínas românticas, vamos apertar e vamos ver, lá na parte de baixo, lá em cima. Depois, a segunda cintura da muralha, que a gente mostrou lá no comecinho. A área arqueológica, que é onde a gente está agora, né? Ali a gente viu os silos, as casas muçulmanas. A casa do guarda, que a gente não desceu, mas eu mostrei lá de cima. A igreja, que é onde nós estamos aqui dentro, que é o centro de interpretação. Lá, quando a gente entra no castelo, a gente vai ter as cavalariças, cisterna, que é onde eles acumulavam a água para ser usado. A parte lá da muralha, né? Praça de armas.
bairro medieval islâmico. Eles viviam muito juntinho, né? Bom, aqui eu acredito que a formação rochosa é o que estava. E aí eles colocaram, tipo, os corpos ali, né? Os esqueletos, né? Pra fazer, tipo, uma demonstração de como as pessoas ficavam, assim. Tipo, elas habitavam, né? Juntas. Eu acho que era isso mesmo, né, pai? Tipo, não tinha essa estrutura de casa que a gente vê hoje. Então eles dormiam em caverna. Era tipo como se fossem cavernas, era... Assim, era tipo só a cama pra dormir. É hostel. Já existia o hostel. Cada... profundidadezinha era uma caminha. Agora a gente vai começar a entrar no castelo. Aqui é o pórtico de entrada. A muralha vai seguindo por ali. Essa muralha, ela tem 4 etapas de entre construção e reconstrução, né? Ela não é toda original, ela já foi reconstruída. Aqui nós entramos, tem uma pessoa ali conferindo os ingressos, né? Aqui na entrada tem banheiro, cafeteria, tem a lojinha, porque entra e sai por aqui, né? Aqui a gente vai ter nesse pátio a cisterna, né? Aqui, não sei se é cisterna ou se é um silo. E aqui a gente tem mais um poço aqui, uma cisterna, né? Uma fonte de água. Aqui tem um artefato aí de metal. E aqui devia ser a praça, né? Onde as pessoas comerciavam, assim. Falei errado, a cisterna é descendo aqui, ó. É por essa escadinha lá embaixo. Aqui também são silos. Esse sim, gente. Esses têm uma forma mais identificável, né? Aqui era um reservatório de cobertura em abóbada com capacidade de armazenamento de 600 metros cúbicos de água. Essa construção não é da época dos mouros, ela é do século XIII. E diz a lenda que embaixo da cisterna está sepultado um dos reis mouros. Ah, então lá em cima que a gente tem aquela parte com a grade é a parte da claraboia da cisterna. Que a água nunca secou. E na parede tem umas pinturas sobre a vida, assim, o dia a dia. A gente já vê a outra extremidade da muralha, né? Quem quiser, tiver à disposição,
tem uma trilhazinha que circunda e sobe até a parte de lá. E lá tem um mirante. Praça de Armas. Local mais amplo do castelo que permitia a concentração da guarnição militar. As reformas realizadas por Dom Fernando II no século XIX transformaram esse espaço num cenário idílico com locais de descanso, contemplação e reminiscências mouriscas refletidas na falsa porta de arco em ferradura. Recriaram-se agora alguns canteiros representados na cartografia de 1898, plantando-se espécies emblemáticas do Parque da Pena. Querem subir aqui e descer por lá? Estão com disposição? Vocês vão conseguir? Vai conseguir? Ao longo da muralha tem esses binóculos para observar a vista que se tem aqui do forte, do Castelo dos Mouros, tá? Daqui a gente consegue ver uma parte da Vila de Sintra, né? Ali o Palácio Nacional de Sintra. Pensem que aqui é um castelo que foi construído pelos mouros antes de existir Portugal, antes de existirem os portugueses. Existem objetos encontrados que datam de 5 mil anos antes de Cristo. Então a gente não vai ter aqui uma construção típica de castelo medieval ou palácios como a gente vê no século XVIII, no século XV, né? Assim, bem depois, né, de Cristo. Ao longo dos anos ele foi implementado, assim, essa muralha mesmo passou por 4 restaurações e acréscimos também. Aqui no GPS, lá é Colares, tá? Lisboa e Cascais vai estar naquela direção. Então, para conseguir ver Lisboa, teria que subir naquele mirador lá em cima, tá? Ai, subi correndo. Agora eu tô no meio de uma torre, né? Então aqui, vejam, é uma torre. Que vai fazer a bifurcação da muralha pra lá, pra cá, eu vim daqui, e para cá, né? Aqui a gente vê cômodos, né? Mais um cômodo ali, mais um cômodo aqui. Então vamos descer. Vou descer por ali para falar sobre essa área aqui para vocês.
Gente, não consigo nem falar. Eu tô morrendo aqui. Tô muito cansada de subir isso. Meu Deus. É muito exaustivo. Ai, aqui é a Torre Real. Sobre ver ou não Lisboa. Dá pra ver um pedaço, sim. Pra lá tá Colares. Cascais já vai estar nessa direção aqui, tá? Palácio da Pena, ele tem uma visão para Cascais meio por aqui. E Lisboa vai estar para lá, porque vejam, não, acho que não vai dar para vocês verem, mas lá bem ao longe dá para ver a ponte. E aquela tripinha de que é o Rio Tejo lá, tá? Tá bem assim, tá juntando a parte do céu com as montanhas, mas tá bem aqui nessa direção assim, tá? Então, Lisboa vai estar aqui, ó. Considerando que a gente tem aqui aquela torre mais baixa e essa, suba só nessa. Não queira subir nas duas não, porque é muito cansativo. Sobe zonesa daqui. Ó, meu pai chegou ali. Eu tô morrendo aqui. Eu fiquei uns 5 minutos sentada pra me recuperar. Sobe só nessa, porque daqui dá pra tirar foto de lá, né? E tem uma visão 360 graus. Certo? Então economize seu fôlego. Agora vamos para o Chalé da Condessa. Agora a gente vai descer caminhando até a entrada lá do Chalé da Condessa. Até a ponta mesmo, porta do chalé, 1,5 km. Vou falar abaixo para eles não ouvirem, senão eles não vão. Senão eles não vão querer ir andando. Só que a gente já para antes para comer, então vai dar um intervalinho, tá? E, gente, eu quero falar para vocês o seguinte, eu tô toda atrapalhada, né? Porque eu tô fazendo tudo sozinha. Não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir, compartilhar, que eu não tô conseguindo finalizar os vlogs e, tipo, dar tchau pro próximo dia. Então, façam esse favorzinho pra mim, por favor, tá? Se inscreve aí, curte, compartilha com quem você sabe que vai viajar pra cá ou que tem vontade de conhecer Portugal.